Fala galera, beleza? Bem-vindo para mais um vídeo. Vou pegar aqui essa estrada aqui de barro. Eu vou percorrer, se eu não me engano, acho que é 30 quilômetros, minha gente, de estrada de barro, para mostrar para vocês o que a natureza faz com a permissão de Deus. É coisa linda. Uma mina de cristais de quartzo, cristais formados, sextavados, muito bonito. Eu vou lá ver se eu trago umas drusas pra mim e vou mostrar pra você nossa aventura de hoje. Espero que você curta. Se curtir, não esqueça o like. Confira se você está inscrito, porque o YouTube está tendo inscrição. É uma cachorrada, tá bom? Sem mais delongas, vamos pegar a estrada, chegar lá a gente volta. Pessoal, agora vamos atravessar aqui essa pontezinha, né? Tá sangrando, né? Olha que bacana, pessoal. Olha. Águazinha bem cristalinazinha. Embora tenha bastante lodo, mas a água tá bem transparente. Bem. Deve tá bem friazinha. Olha aí. Atravessar agora. Vamos continuar ali. Chegando aqui já, pessoal, bem aqui. Já me atualizei aqui. Bem cansado. Bem cansado. Um buraco, acho que foi aqui que eu cavei, se eu não estou enganado. Ó, pessoal. Olha que coisa bacana. Isso aqui não tá bem feitinho, não. Quebrado, ó. Aqui, outro buraco que eu fiz bem na frente, pessoal. São as cristais bem bacanas. Aqui tá. Não tá bem feito. Tá com má formação. Ó. Pena. Pontei bem feitinho, mas o foco aqui hoje que eu vim buscar foi drusas. As minhas quebrou, cara. As pontinhas da minha. Olha que cristal bacana, pessoal. Só que ele é leitoso, né? A maioria aqui são leitosos. Não tem uma transparência bem bacana. Mas não deixa de ser um cristal muito top. Olha isso, hein? Olha a perfeição desse cristal. Olha o que a natureza faz, gente. Com a permissão do Criador. Como é que tá a inteligência de fazer seis facetas e subir pra cá com as seis facetas e formar essa ponta? Cara, é incrível, velho. Em tudo, na natureza você vê a mão de Deus, velho. Mais uma ponta aqui. Outra ponta aqui, ó. Bom, eu vou começar aqui, pessoal. Cavar, ver se sai alguma coisa bacana aqui, tá bom? Daqui a pouco eu volto. Olha, olha esse pequenininho. Deixa eu focar aqui. Deixa eu focar. Aí, esse aqui tem a transparênciazinha até bacana. Acho que eu vou levar ele. Ó. Olha que top, galera! Olha que top. É isso aí, pessoal. Uma cavadinha. Daqui a pouco eu volto. Ah, pessoal, já cavei bastante, pessoal. Olha ali. Que é isso, Levita? Pedras? Não. É, cristais. Olha ali. Já cavei bastante. Olhando assim, você diz o quê? Que é isso aqui? Ah, são só pedras. Não. São drusas, não sei como é que elas estão bem formadas,
Mas a partir daqui tem que ter muito cuidado para não quebrar. Ó, você vai cavando e vai saindo, ó, esse cristalzinho perfeito, sextavados, né? Olha a pontinha perfeita. Assim, pessoal, tem bastante aqui, entendeu? É rico esses cristais aqui nesse local. Bom, mas o alvo hoje não é. Talvez eu leve alguns dessas pontinhas. Deixa aqui. Mas o foco que hoje, ó, mais aqui, ó. O foco hoje aqui, as que eu não for não levar, eu vou enterrar novamente, deixar na natureza. O foco hoje aqui é essas drusas, né? Eu vou tirar, ó. Ó. Formação de cristal, cristais. Ó. Ela fica assim, a drusa. Geralmente ela fica ou pro lado ou com a base para cima e os cristais para baixo, né? Raramente os cristais ficam para cima, né? É isso aí. Vou tirar aqui, se sair alguma perfeitinha, eu mostro para vocês aí. Não tem como eu filmar pra, tirando porque dá muito trabalho. Ok? Pessoal, vou ter que ir embora para casa agora. Infelizmente não encontrei nenhuma drusa, mas é isso aí. Olha ali, fui picado, pessoal. Fui picado aqui na perna, infelizmente eu estava de sandália, né? Eu recomendo a vocês que quando forem caçar ou ir pro mato, vão de tênis, pessoal, né? Mas infelizmente aqui eu tava de sandália e fui picado. Adivinha pelo quê? Olha ali. Acho que é uma lacraia, pessoal. Ah, tô sentindo muita dor na perna. Acho que ela me picou. Olha ali. Olha o tamanho do ferrão, pessoal. Olha o tamanho do ferrão ali que me picou. Não sei se é um escorpião ou uma lacraia, mas tá aí. É isso aí, pessoal. Eu vou embora. O cara foi aqui mais ou menos. E a dor já tá vindo mais ou menos aqui, né? E eu estou muito longe de casa, no mato, e eu não vou arriscar, né? Confio em Deus, vai dar tudo certo. Não vai acontecer nada comigo. Vou embora, pessoal. Vou embora. É isso aí, galerinha. Tchau, tchau. E aí, pessoal, beleza? Bom, estou em casa já, tá tudo bem, graças a Deus. Teve algumas reações da picada, né? Parece que ela estava. Era uma lacraia amarela bem grande, e parece que ela estava com filhote. Parece que ela estava daquele jeito, o veneno dela bem maior, né? Mas é isso aí, a dor foi forte até a minha virilha. E uma dormência na palma da mão e na língua, leve dormência, não foi muito grande dormência. Mas estamos bem, graças a Deus, já estou melhor, já tomei medicação. Bom, pessoal, fique com Deus e até o próximo vídeo.